Deixa eu ver agora com ele. O comboio está praticamente a nosso oeste, correto? Está no caminho. Tem uma bifurcação logo à frente, eu não estou conseguindo. É muito bem. Mantém, sustenta. Positivo, estamos perto do comboio já. Semi-enganjado? Dispara, dispara. Falo vem de. Positivo. Tem alguns pedregulhos aqui, vou me posicionar. É um local muito ruim para nós conseguirmos ver alguma coisa aqui. Aparentemente vem de oeste 11 horas. Aparentemente na colina, mas eu tô sem contato visual. Vou avançar um pouco aos pedregulhos a nosso oeste, tá? Dois pedregulhos a oeste. Fogo de supressão.
posição. Negativo, sem contato. Estou beijado. Aparentemente é do sudoeste. Consegue checar ainda a sua posição? Posição. E o trocante. Positivo, sou uma hora. Negativo. Droga, eu tô sem projetor auricular. O ouvido vai embora. Muito boa. Maneiro ter. Terminei semana passada, é boa pra caramba. Não, fica tranquilo. Não é muito spoiler, né? Porque já aconteceu, mas é bem retratado. É, mas é bem retratado, é muito bacana. Eles ganharam um prêmio, né? Vários prêmios por essa série aqui. Atenção, Anderson. Poxa, eu... Beleza. André, a gente tem que mover, cara. André, a gente tem que mover, cara. Cheguei a ver um só, mas eu aparentemente só vi os disparos. Eles estão tendo contato visual conosco ainda. A gente tem que mover, eu imagino que tá mais fácil pra galera. Organizando meus carregadores. Oi, filho. Quantas horas? Positivo, sem contato. Positivo.
contato visual. Contato, contato, vou jogar granada. Carregando. Situação, André, tá bem? Granada. Abatido. Tem mais. Sem contato. Tá ok, hein? Merda. Segura. Uma mente travou, droga. Legal, legal, foi legal.